Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Descanso, pelo visto. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Itens valiosos não servem pra nada no túmulo. Um belo negócio. Vai ser isso, então? O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Avise quando tiver liberado espaço. Comprar essa arma, você precisa de dinheiro e de coragem. Melhor estar bem precavido, né não? Oh, você vai passar pela multidão usando isso aí. Divirta-se, Cristo. Trabalho simples. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Volte sempre. Good.
Uma igreja, até que enfim. Condorum Apoleiro, a igreja está fechada. E a bebê águia? Negativo, nada ainda. Mas souberam trancar bem esse lugar. Entendi. Eu consigo imaginar o motivo de terem feito isso. Ah, ela tá aqui. Certeza. Vou dar um jeito de entrar. Condorum, saindo. Thank you.
no lago. Tomara que eu não tenha mais surpresas. Aí vai, João! ¡Imbécil! Vai!
Forastero! Hitler! Mátalo!